O monumento dos 80 anos de imigração japonesa, que fica lá na 23, ele é uma obra muito simbólica, porque foi criado pela Tomi Otake, que é também um símbolo da imigração japonesa. Ela, japonesa, que veio para o Brasil, começou sua carreira tardiamente, digamos assim, depois dos 40 anos, depois de ter seus filhos criados, ela cria esse trabalho, que são basicamente como se fossem quatro grandes ondas, e essas ondas representam as ondas migratórias, por um lado, enfim, a gente pode observar por aí também, mas o fato é que como a Tomi trabalha basicamente com situações abstratas, então a gente não tem que necessariamente observar para algum caráter realista do trabalho.